Somos bolsistas do PIPIC, que é realizado aqui na Unicamp, e fizemos a nossa pesquisa aqui na Niente. Nós desenvolvemos um projeto de um elevador, né, na nossa pesquisa, que tem 4 andares. Ele só tem 4 andares porque foi o que o programa nos permitiu com as listas que fizemos. Usando os botões, eu vou indicar o andar para ele ir para o andar 2 e o 3. E o nosso projeto de elevador ainda está em desenvolvimento. A gente ainda pretende melhorar ele visando acessibilidade e a inclusão.